Estamos felizes em receber tantas pessoas interessantes, né? E principalmente interessadas neste mercado. O Chateau du Plat foi aberto hoje para que a gente pudesse ter essa experiência, né? Ou seja, um lugar maravilhoso, falando de um mercado muito encantador. Eu sempre quis, dentro da minha especialidade do mercado de luxo, da comunicação para o mercado de luxo, realizar um curso que fosse absolutamente completo, que fosse num lugar inesquecível para as pessoas que viessem fazer o curso e que elas levassem um conhecimento diferente do que é o mercado de luxo. A pausa para o almoço foi deliciosa, porque almoçamos embaixo do Jatobá. Jatobá para mim é motivo de orgulho, porque plantei ele junto com meu marido há 34 anos atrás. E para a gente foi uma emoção muito grande, porque as pessoas casam embaixo dele. Então hoje para a gente plantamos ali uma semente que deu frutos, cresceu e hoje não só para casamentos, né? Tivemos a oportunidade de receber o pessoal para um almoço voltado para o mercado de luxo. É uma delícia, né? Porque de fato o nosso Jatobá é um luxo. Oh, how most ever.